Daqui a pouquinho a decisão, a finalíssima, ABB B contra FIFA Tintas Jamel, categoria veteranos, campeonato suíço de futebol. A carga do Departamento de Esportes de Jandaia do Sul. Prefeito Ditão Pupio, coordenador Vanderlei Bezerra. Esse é nosso, hein? Esse pessoal é nosso. Hein? E começa a pelota. Saiu a BB. Vai! Vamos ver. O Felipe do FIFA Tinta tá aí, gritando com seus amarelinhos aí. Azul a BB. Posse de bola a BB. Vamos, gente, é pra ligar. Vamos. Corta a luz bem feito. O 15 conseguiu. Vamos, é ligado o jogo. Vem virando. Ei, eu quero. Vamos ver. Tá no lei. Tá no lei pra ver. Boa bola. Tá bom. A costa, o Joia vai deixar jogar? Sem falta! Posse de bola. Vai desligar nosso time, hein? Tá mandando. A BB recuou. Sai, João. Vai sair, gente. O que nós combinamos? Faz quebrar. Joga! Bola na defesa. Aê! Com FIFA Tinta Jamel. Parece que vai jogar, gente. Tá todo mundo emutuado. Ô, louco! Ô, Zé! Falta. Por favor, dá. FIFA Tinta Jamel. Carrinho por trás, é pra cartão, Zezinho! Dá bola no Marquinhos. Autorizado. Chute de longa distância. Vai tirar a luz, tiro de meta. A, B, B. B. Tá sobrando um ali, ó. Oh, tá sobrando um. Vai, tem que tirar aí tudo. Bola fora, lateral, a BB. Tudo à frente, Rony. Boa. Outra bola aí, ó. Rony, esse é da posto pioneiro. Tá ali. Tá bom, calma, Rony. Vai. Número 7, o Rony. Vamos ver, tem que dar nós. Vai, com calma agora. O João já joga! Bom. Calma, gente, olha o passe! Aê, João, e sai o time com essa agora, ó! Vai, Neguinho, se encosta nele aí, pode quebrar! Goleiro lançou com a mão. Encosta agora! O Rony recuperou. Está faltando aqui o Félix Silva, hein? Locutor, está trabalhando.
Aliás, está viajando. Vim dizer que ele ganhou uma passagem. A bebê já perdeu. Cocó, pede Cocó, essa bola é tua. Jogo com pouco asfalto. Belê. E escanteio. A BBB. Olha o contra da gola, tem que ser rápido com essa bola. A bola do rebote tem que ser ligeiro. Outro escanteio. A, B, B. B. De azul e preto. Bateu. Vamos sair, tem que bateu ser baixo. Bom chute, fora. Decorrido 6 minutos, hein? Aqui não é Globo, aqui é a TV Bubo, Sociedade dos Poetas Jandaenses, Comblado, São Paulo e Academia Letras e Artes. Centro Norte da Apucarana. Olha o Rony. O Rony perdeu. Cagando. Se safa a bebê, mas já roubaram a bola. Temperatura agradável em Jandaia do Sul, norte do Paraná. A 80 de Londrina e 40 de Maringá. Jandaia do Sul, a terra do camundongo do SBT. As costas, Rony. Acertou. Fica no chão. Rony. Olha as costas. As costas, Rony. As costas. Lateral. Pipa Tintas. Jamel. É um combinado. E a BB, B. A BB, A, bailou. Não é Fofa, porque o Fofa é o meu gerente. Aê, põe no chão. Aê, negão. Vamos, gente, alguém pra ele. Negro no céu, tá com a bola. Vamos, a volta. Aê. Cochilou. Ai, não vou sair daqui. Boa. Não. Olha, o professor de fanfarra lá, o filho do Zé Crado, já, número 5, já conseguiu roubar a bola. E é uma falta, por favor. Pipa Tintas, Jamel. 0-0. Eita, se o Galvão Bueno ficar sabendo dessa gravação. A Globo ficar sabendo, hein? O Ponguinha. Vai perder emprego, Galvão. Te cuida, garoto. Aliás, eu gostei muito. Vocês gostaram do Léo Batista ontem? Rapaz, o Léo Batista. Ontem. Na decisão da Copa América. O homem com 86 parece que tem 16. Léo Batista. Vem dar uma tiradinha. Vem, encosta, pode encostar. Pode, encosta aí. Aí tem que dar um lê. Boa. Lá, esse 9 aí da Jamel é bom, hein? Olha, por pouco não faz o primeiro. Pipa Tintas de Jamel. Esse 9 aí do. Esse. E aí, tudo bem, Pipa?
Dionísio Costa Alves. Ninguém conhece o Dionísio Costa Alves, segredo né? Estado, segredo é de o estado. Pipa Tinta. Segredo de Estado. É o... Segredo de Estado. Esse é, é, estado. É o maior... E você não vai falar pra ninguém também. Fica não, nós, é o maior lojista de tintas do norte do Paraná. Aí fechou. Aí é isso. 2,10 metros de altura. Eu confirmo. Esse é o Pipa que eu conheço. Eu confirmo. É, o Felipe é filho dele. O Felipe também... O Felipe só quer cruzar o braço, parece que não reza. Ó, é o seguinte, gente, eu tô mais pra Canuto, hein? Alagoano lá, hein? Márcio Canuto. Márcio Canuto, Canuto, te cuida, campeão. Olha, olha. Escanteio cobrado. Maior domínio do Pipa Tinta Jamel. Já era pra ter aberto por duas oportunidades o placar. É, o jogo tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Aliás, tá bom, hein? Não tá ruim, tá bom, não. Tá bom. Ei, fubá. Se não vir, eu vou buscar. Olha lá. Pipa Tintas no ataque novo. Jamel. Tem uma coisa. Tá esfriando e eu tenho uma alergia. Olha, olha. Pequena área. Parece Pipa Tintas. Jamel alugou meio campo. Hã? Vai, aí. Pode entrar um pouquinho mais. Vem cá. Vai, Gil! Boa bola. O Rony despacha rápido. Eu queria conhecer. Eu conheço todo mundo, mas de nome é Ruinha. Ainda de longe eu não vejo, não enxergo nada também. Só a máquina aqui, a filmadora vê longe. Onze minutos corrido. Tchê! Não te estique que a cama é curta. Posse de bola? Pipa Tintas Jamel. Chutou, mas muito, muito, muito longe. A melhor defesa é o ataque. Isso é o que o Pipa Tintas Jamel está fazendo. Vai, gente! O filósofo. Bola com o goleiro Pipa Tinta Jamel. Lançou. Segura. Já passou. Puxou, negão. Olha que puxada. Hã? Viu? Eu sou Grêmio aqui no Sul, tchê, mas parece que o meu Grêmio aqui dentro de campo tá ruim. ABB. De azul. Escanteio, Pipa Tinta Jamel. Vamos dar um zoom aqui que agora a gente regulou o maquinário. Ele não cruza alto, parece que não jantaram. Vou jogar! E não jantaram mesmo. Vale! Olha aqui, professor da Pampá tá indo. Tá indo, filho do Zé Cláudio, palmeirense. Eita! Olha o Rony. O Rony já passou o pé por cima da bola ali, já levou um chega pra lá. O Rony do Alto Posto Pioneiro. O 9 do Pipa Tinta Jamel tá, não tá muito acionado, hein? Ele é craque, hein? Ô Felipe, o 9 de vocês, quem quer? Vanderlei. Ah, o Vanderlei. Sarto. É, ele é bom, hein? Vugolei. É o Vugolei, é o Vanderlei Vugolei. Ah, o 9, não vou esquecer, não. Ele é o velhinho, ó. É o carequinha, o velhinho. Cabelinho branco. Olha lá, falta perigosíssima. Rolou, chutou, bate, rebate. O Rony não conseguiu chutar. Pode dar mão se quiser. De novo no jogo. Olha o Rony distribuindo. O Rony não quer complicar. Ele de novo com a bola. Olha lá, o Ney, o Vanderlei, o 9. E pouquinho a gente vai decorando aí. Hoje eu fui renovar minha carteira, viu, Felipe?
Aí o médico colisse falou: por riba, por riba, mais uma oportunidade. O médico colisse falou: senhora Dionis, que letra é aqui? Eu falei: 8. Ele falou: não, é letra. Eu falei: é 8 que eu tô vendo, doutor. Ele falou: mas é letra que eu quero saber. Ai, meu Deus do céu, passei. É coisa de louco. Renovei a carteira, véio é véio. Idoso é idoso. Não é fácil, não. Nunca mais vou ficar idoso. Só essa vez. Segura que me diva. Olá. Escanteio em favor da BBB. Categoria veterano, 0 a 0. Decorridos 15 minutecos. Olha, olha, olha. Longe. Então o oculista falou: senhora Dionis, que letra é? Eu falei: 8. Vai, 8 é número, cacete. Olha o Vanderlei. Cruzou? Não. A bola bateu 1 metro. Daqui eu vi. Aqui é olho, não é buraco. Epa! Quase que o Pipo já era pra estar com os 3. Você besta, galo. Hã? Olha o 8 deles ali. O Pipo também não abaixa aí, cacete. O professor lançou o Rony, o Rony só distribui. Se safa, bebê. Recuou. Pipa tinta Jamel. Um abraço para o doutor Ezio Miciato. Esse é o cara, hein? Empresário, grande empresário de Jandaia do Sul. Assim como também um grande abraço para o senhor Laurindo, do Pneus de Jandaia. Olha o tirador de OB Europa aqui. Ô, louco. Rapaz, geada de 5 graus, o cara disse que tira mel. Tira nada. Esse o cara é tirador de abelha. Nada, mas aplicando nada, ainda. Não, 5 graus o cara não tira mel de abelha, não. É tirador de abelha, aplicando, por isso que a carga tem. Lateral, a bebê. Não, vai embora! Se safa, pipa tinta. Vanderlei distribui pro 8. Bom chute de longe do professorzinho lá, o nosso da Pampá. E o goleiro rebateu para escanteio. Tiro de canto para Jamel Pipa Tintas. 17 minutos. Olha, olha que cabeçada linda, linda do Vanderlei. Yeah. Outro escanteio. Vamos dar um zoom aqui, que agora nós estamos maquinados aqui. Mas vem cá, mas ele não pode... Vem cá, é pecado cruzar alto? É besta, galo. Ele chuta rasteiro. Rasteiro, rapaz. Aí facilita a defesa, né? O goleiro agora vai levar a bola pra casa. Ah, não. Lançou. Temperatura agradável, igual eu já disse agora há pouco. Deve estar uns 20 graus. Vamos ler, vamos ler. Do outro lado. O professor lançou. Vira de novo. O João joga. Lançou pro Doni. O Doni pro 8. Cruzou. Olha, de novo a pelota passou perto, hein? Cortesia, Sociedade dos Poetas Jandaense. Combla. Confederação Brasileira Letras e Artes, sede São Paulo. E Academia de Letras e Artes, com sede provisória em Apucarana. E o Ponga está aqui. Falta do professor em cima do ABBB, número 2. Muito longe, quase no meio de campo, suíço. Mas parece que ele vai. Treina a barreira, chegou o Vanderlei também, o Doni. Coisa e tal, coisa.
Longe. Ei, João, joga! Escorregou o Vanderlei. O Lei. Ei, para aí, Rory! Nossa, goleiro defendeu mais uma. Melhor jogador, acho que está sendo o goleiro da BBB. Será que já deu distensão? Oh, mas bate. Não te estique que a cama é curta. Tiro de canto. FIFA, Jamel. Tira de cabeça mais uma. Mais uma defesa do goleiraço. É goleiro com aço. Hã? Outro escanteio. Vem cá, tem que contar esse escanteio pra valer. Ó, o Ney. Gol! Gol! FIFA Tinta Janel! Aos 21 minutos. Aê! Teu pai não é mulher! Hein, Felipe? Teu pai não é mulher! É verdade, não é? É o Ney! É isso aí, gente! É isso aí, gente! A gente tem que brincar enquanto é vivo! Depois que morre, você fala, aquele cara era tão bonzinho, nem que o cara não prestava, eles falam. Era bonzinho. Ô, Marquinhos joga. Vamos, João. Certinho. Ó, o João já distribuiu pro professor, ó. Professor de Pampá, é ele. O seu aí, vamos lá. Vai dentro da área, Lê, vai pra dentro da área. É, o Ney já guardou um, hein? Esse não passa em branco. Começa o jogo, isso. Eu quero. E o Ney já tava lá, na lateral direito. Boa cruzamento do João. A bola já. A BB, contra-ataque. Goleiro saiu. João, fica com a bola, João! Fica com a bola, velho! Lateral, a BB. B. Eu vou falar só a BB porque o A já viajou. O B tá aí disputando. Ó, oh, essa foi atrasada pro goleiro. Ó, o João. Calma. Cadenciando. Apesar que meu Grêmio aí em campo tá perdendo aí. Aí! Tá perdendo de 0 a 1. Força não. O Grêmio que é a BB. Ah, chegou o Baianinha agora também. Isso aí também é palmeirense até debaixo d'água. Filho do Baianinho da Poinha. Ele nem me ouviu ainda. Isso que é prestar atenção, hein? Eita, outro escanteio. Tem que valer escanteio, gente do céu. Cada 5 escanteios vale um gol. Ou vai no counter ou vai ali no gol. Olha lá. Ixi, tirou de dentro da perna. Da caçapa. Agora ele tá aqui. Agora ele tá aqui, ó. Ó. Fala alguma coisa aí, ô Baianinho. Ó, o Baianinho morreu, deixou eu. É, o teu pai morreu, deixou você. É, ele é do Baianinho, é o Baianinho Jandai. É, o melhor. Baianinho Babaté? É, o Baianinho que o Jandai jogou. Isso. É, o Baianinho jogou o Jandai. Tá, agora vamos assistir o jogo lá, ó. Ó lá, ó. É Palmeiras ou não é? É. Olha, quase o segundo. Olha o Ney de novo. O Ney chuta de tudo que é lugar. Pra ele não tem distância. E tem a coisa, bola pro mato que é de campeonato. Não, Rony, vai junto, vamos fazer. Aí aqui, ó, dá um passe pra trás. Você marca dois aí, ó. Alexandre,
24 minutos passado. FIFA Tinta Jamel 1, ABB 0. De novo, FIFA Tinta no ataque. FIFA e Jamel. Parceria. Combinado. Junto e misturado. Boa, Marco! Escanteio ABB. As costas, tem dois pro Rony. Acertou. Bola cruzada na pequena área, lateral. FIFA Tinta Jamel. Toda hora é Jamel. Isso. Tranquilo. Calma. O João joga de novo. Vamos já, um abraço também pro doutor Eduardinho Vida Leal, advogado de Jandaia do Sul. Maior advogado de Jandaia. 2,15 metros por aí. O doutor Eduardinho Vida Leal. Não, não é não. Um abraço, doutor. Olha lá, olha lá, olha o FIFA Tinta no ataque. Olha o João. Oh, o João não chuta. Lançou. Professor. João de novo. Chuta, meu Deus do céu. Ah, ele não chuta. É o Ney. Cacete. Eita. Aê. Tá errado aqui. Tá errado, meu. Tá errado, tá errado. Acertou. Pode errar, Zé. Recuperou. FIFA Tinta. Lateral. ABB. Nós estamos filmando aqui debaixo do cedrinho. Então por isso que tem sombra aqui. Ó. Vai girando, Marquinhos joga. 27 corrido. FIFA Tintas Jamel 1, ABB 0. Eu tirei fotografia da súmula, mas é um só. Pra ler. Solta o cocô, caralho! Pra ler no celular e. Vai, não, vai! E mexer o doce aqui não é fácil. Olha lá, olha lá! Olha lá! Sobrou pro Ney, chutou! Vai com ela, Ney! Carrega, Ney! O Ney chutou de muito longe mesmo, tinha que carregar. Foi por riba. Calma, tá aqui. Tá 1-0, pô, carrega a bola. Pelo amor de Deus. Ah, tá bom. 28 passado, Felipe. Segura, Felipe. Oh. Ali dá pra bater, filho. Que jogar na pequena área, cacete. Olha lá. Ué, eu vou falar, viu? Vou morrer, não vou ver tudo. É o seguinte: ó, o Rony. Professor. Aí sim, o Ney agora viu lá. Vai, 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 vai. Ney de novo. Falta perigosa, hein? Quase pênalti. 29 passados. Falta perigosa contra a ABB. Segura a Popa. Cadê o Popa, meu Deus do céu? Ah, o Popa tá lá. Ah, o Popa tá lá. Jaqueta marrom, cabeça branca. Depois do boné branco. É, o Fopa, esse é nosso, hein? Ô, Fopa, mas ele tem que me arrumar o crédito lá, cacete. Ele escutou. Deu sinal de positivo, escutou. Olha, brincadeira. Olha, olha. Segura. Segura a pelota.
Olha, bateu de curva, tchê. Mas o goleiro tava atento. Goleiro da ABB. ABB. Associação Atlética Banco do Brasil, Jandaia do Sul. Ó o Ney, ó o Ney, ó o Ney. Segura o Ney, gente. Ó, bom chute. Passou perto, hein? Alguém tem que sair. Vem, vem. Tá errado a marcação aqui, ó. Fecha, fecha. Ô Felipe, quantos minutos é? 35? 30? Não, tá, já tá dando 30, agora já tá nos descontos do juizão. É. 30 minutos, primeiro tempo, daqui a pouquinho o juiz vai pitar. Gol, gol. De muito longe. Número 3. É o Marcos, é. 2-0, hein? Marquinho! No apagar do primeiro tempo, o juiz só vai. Rapaz, olha o Marcos aí. Vem comemorar no banco. Valeu, 2-0. É, meu. Olha, eu falei que ia terminar. É isso aí. Daqui a pouquinho de novo. Primeiro tempo, decisão. Veteranos. Campeonato Municipal Suíço entre FIFA Tintas Jamel 2, ABB 0